Minuto LF TV News está no ar para te deixar bem informado sobre as principais notícias da semana em Lauro de Freitas. Haverá uma nova oportunidade para a população de Lauro de Freitas ter acesso ao mutirão de cirurgias, onde as unidades móveis para triagem ficarão nos dias 24 e 25 de agosto estacionadas no restaurante popular. A iniciativa do Governo do Estado, viabilizada pela Secretaria de Saúde do Estado, é vinculada ao programa Saúde Sem Fronteiras e tem como objetivo auxiliar na redução da fila de espera, atendendo os pacientes com agilidade e cuidado. Após a cirurgia, a CESAB ainda garante a entrega dos medicamentos necessários no pós-cirúrgico. Para ser atendido, o paciente deve ter a indicação médica para a cirurgia e ter feito o cadastro na Secretaria de Saúde do município de residência. Inspiradas por frases de ícones como Lélia Gonzalez, Hillary Clinton e Madonna, mulheres das localidades do centro de Lauro de Freitas debateram no sábado temáticas relacionadas à saúde, enfrentamento à violência, educação e autonomia na primeira das 5 audiências públicas convocada pela Prefeitura de Lauro de Freitas para a construção do Plano Municipal de Política Pública para as Mulheres. O debate em torno de 10 eixos, realizado na Escola Municipal de Vila Praiana, vai nortear a elaboração do plano. Cada eixo vai incorporar no máximo 6 propostas, que após o período de audiência será sistematizado pela equipe da Secretaria Municipal de Política para as Mulheres. O plano terá como base metas e propostas que as mulheres do município entendem como prioridade para os próximos 4 anos. Lançado na manhã de segunda-feira pelo governador Rui Costa, o programa de esporte e lazer da cidade vai beneficiar Lauro de Freitas e outros 77 municípios. A cerimônia de lançamento do PELC Bahia, Esporte, Diversão e Lazer para Você, foi realizada no Centro Pan-Americano de Judô, em Ipitanga, e contou com a presença da prefeita Moema Gramacho e de outras autoridades federais, estaduais e municipais. Honrada em receber os gestores de outros municípios, a prefeita Moema Gramacho agradeceu ao governador pela parceria nos projetos que tem contemplado o município. Na Bahia, o programa é gerido pela Secretaria de Trabalho, Emprego, Renda e Esporte, através da Superintendência dos Desportos da Bahia. A prefeita Moema Gramacho, em reunião com o defensor público Gilmar Bittencourt, na tarde de segunda-feira, discutiu os termos de uma parceria para a recuperação de dívidas dos contribuintes com o município. O mutirão de conciliação deve acontecer neste segundo semestre. A reunião, considerada positiva pela prefeita, contemplou ainda questões como a criação de uma vara da mulher, cuja solicitação será encaminhada ao Tribunal de Justiça da Bahia pela prefeitura, a assinatura de convênio para disponibilização de servidores municipais que vão atuar na defensoria e o lançamento, em setembro, do núcleo psicossocial do órgão em parceria com a prefeitura. Você pode colaborar com a LF TV enviando mensagens, fotos ou vídeos para o nosso WhatsApp. O número é 99269-5292. Outras informações você acompanha no nosso portal lftv.com.br. Um excelente fim de semana para você e até semana que vem!